A paz do Senhor, quem fala com você é sua irmã em Cristo, Rosani Barassal. E a nossa ouvinte Glória, ela pergunta, pastor, é pecado comer carne na Semana Santa? Eu admito que essa pergunta tenha sido feita para muitos, para si próprios, ou para familiares, ou conhecidos, e até para líderes religiosos. Então nós queremos fazer aqui umas considerações antes de dar a resposta, que durante séculos os católicos se abstiveram de comer carne nas sextas-feiras. Era uma lei da igreja. Muitos criam sinceramente que era lei de Deus. Mas isso mudou. A realidade é que a regra de não se comer carne na sexta-feira se tornou obrigatória apenas há uns 1.100 anos atrás. O Papa Nicolau, 858 a 867 da nossa era, foi quem a fez vigorar. E quão vital se considerava que os católicos obedecessem a tal regra. Uma publicação que traz o imprimato católico indicando a aprovação declara: a Igreja Católica diz que é pecado mortal o católico comer carne na sexta-feira, ciente e voluntariamente, sem motivo suficiente e grave que desculpasse isso. E acrescenta: a Igreja afirma que se o homem morrer impenitente em pecado mortal, irá para o inferno. Então é uma declaração que foi respeitada, obedecida, tanto é que ainda hoje se dá preferência ao peixe nesses dias da Semana Santa, e os devotos então evitam comer carne nestas ocasiões, na Sexta-feira Santa. Agora, houve uma mudança que nós nos surpreendemos até, né? Que já há possibilidade, sem qualquer problema, que o católico pode comer carne sem qualquer restrição a esse problema que existia. Então, o católico hoje não tem mais o problema podendo comer carne. Isso tem sido manifestação de líderes da Igreja Católica. E, na verdade, nós encontramos o Senhor Jesus Cristo dizendo em Mateus capítulo 15 que ainda não compreendeis que tudo que entra pela boca desce para o ventre e é lançado fora, mostrando que o nosso alimento sempre é lançado fora, é uma situação fisiológica, e que naturalmente não contamina. Mas disse Jesus: o que sai da boca procede do coração, e isso contamina o homem, porque do coração procedem os maus pensamentos, mortes, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos e blasfêmias. São estas coisas que contaminam o homem. Então, à luz da Bíblia Sagrada, não há proibição para se comer carne. Carne que nós chamamos carne vermelha, que é a carne de boi e outros animais. Então, a nossa irmã toma conhecimento de que não há proibição. Toda a nossa alimentação, segundo escreveu o apóstolo Paulo, na sua carta 1 Timóteo capítulo 4, ele diz que a nossa alimentação, quando oramos por ela, ela é santificada. Porque toda criatura de Deus é boa, não há nada que rejeitar, sendo recebido com ações de graças, porque pela palavra de Deus e pela oração é santificada. Repetindo,
1 Timóteo, capítulo 4, versículos 4 a 5. Então, antes de comer, agradeça a Deus pela comida, e essa comida é santificada, ainda que seja carne. Pastor, o José diz que não ouviu a resposta e pede para repetir. Maria, mãe de Jesus, teve outros filhos? Este nosso ouvinte nos telefonou dizendo que não ouviu a resposta quando foi dada dias atrás. E nós, para atendê-lo, vamos repetir Marcos, capítulo 6, versículo 3. Não é este o carpinteiro, filho de Maria, e irmão de Tiago, e de José, e de Judas, e de Simão? Então, aqui são mencionados quatro nomes de irmãos carnais de Jesus. E não estão aqui conosco suas irmãs, e escandalizavam-se nele. Agora, entendemos que certos grupos religiosos declaram que essa expressão irmãos significam parentes, e que não eram propriamente estas pessoas mencionadas irmãos carnais de Jesus. Agora você veja em João capítulo 7, versículo 5, quando diz assim, vamos começar no versículo 3, disseram-lhe, pois, seus irmãos, sai daqui e vai para a Judéia, para que também os teus discípulos vejam as obras que fazes, porque não há ninguém que procure ser conhecido que faça coisa alguma em oculto. Se fazes estas coisas, manifesta-te ao mundo. Agora o versículo 5 do capítulo 7 de João. Porque nem mesmo seus irmãos criam nele. Não podiam ser irmãos na fé, porque havia incredulidade quanto à missão do Senhor Jesus Cristo, com o propósito de salvar os perdidos. Então não tinham esta fé. Só depois da ressurreição de Jesus é que eles vieram a crer. Pastor, João Batista foi a reencarnação de Elias? Essa passagem se encontra em Mateus 17, 10 e 13. Bom, vamos ler primeiro a passagem bíblica, que está em Mateus 17, versículos 10 a 13. Diz assim: e os seus discípulos o interrogaram. Porque dizem então os escribas que é mister que Elias venha primeiro? E Jesus respondendo disse-lhes: em verdade, Elias virá primeiro e restaurará todas as coisas. Mas digo-vos que Elias já veio, e não o conheceram, mas fizeram-lhe tudo o que quiseram. Assim farão eles também padecer o Filho do Homem. Então entenderam os discípulos que lhes falara de João Batista. Uma leitura superficial desta parte da Bíblia dá margem a que os que ensinam a doutrina da reencarnação querem justificar essa doutrina com a Bíblia Sagrada. Agora, o que é interessante é que esse grupo que prega a reencarnação e que se vale da Bíblia para afirmar que ela tem apoio na Bíblia, eles próprios não creem na Bíblia Sagrada. Alegam que Jesus falou de modo obscuro e que não se deve levar a efeito a crença que a Bíblia é a palavra de Deus, e admitem até que João mesmo, o escritor do quarto evangelho, quando ele escreveu, foi apenas uma opinião dele. Então,
os que creem na reencarnação não admitem que a Bíblia Sagrada seja realmente a palavra de Deus. Agora vamos considerar então o que a própria Bíblia declara sobre o profeta Elias. Você sabia, meu prezado ouvinte, que a doutrina espírita sustentada por Kardec quanto à reencarnação, ela está assim sintetizada: nascer, morrer, renascer e progredir sempre. Isso é o epitáfio que está no túmulo de Allan Kardec na cidade de Paris, na França. Vou repetir: nascer, morrer, renascer e progredir sempre. Esta é a lei, segundo Allan Kardec. O primeiro problema que nós encontramos para quem crê que João Batista foi reencarnação de Elias é que o profeta Elias não morreu. Ora, qualquer pessoa pode concluir, sem muito problema, se não morreu, como podia ele reencarnar se a própria lei da reencarnação exige que a pessoa nasça e morra, para depois reencarnar? No capítulo 11 do segundo livro de Reis, no versículo, capítulo 2 de segundo livro de Reis, e versículo 11, aponta este relato histórico da vida de Elias. Diz assim: e sucedeu que, indo eles andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo os separou um do outro, e Elias subiu ao céu num redemoinho. Aí está a afirmação bíblica segundo a qual Elias não morreu. Outro ponto que deve ser observado: se alguém chega para você e pergunta, você é fulano? Você vai responder sim ou não, segundo a verdade. Ora, perguntaram para João Batista se ele era Elias. E este é o testemunho de João, quando os judeus mandaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para que lhe perguntassem: quem és tu? E confessou e não negou. Confessou: eu não sou o Cristo. Perguntaram-lhe: então que? És tu Elias? Disse: não sou. Qual é a resposta? Pode ser mais clara do que esta afirmação do próprio João Batista, que não era Elias? Nós encontramos um terceiro episódio na Bíblia Sagrada que se encontra em Mateus capítulo 17, na chamado Monte da Transfiguração, e ali estavam Jesus com três dos seus discípulos, Pedro, Tiago e João, e os conduziu a um alto monte e transfigurou-se diante deles, e o seu rosto resplandeceu como o sol, e as suas vestes se tornaram brancas como a luz. E eis que lhes apareceram Moisés e Elias falando com eles. E Pedro, tomando a palavra, disse a Jesus: Senhor, bom é estarmos aqui. Se queres, façamos aqui três tabernáculos, um para ti, um para Moisés e um para Elias. Ora, prezado ouvinte, se você observar três capítulos antes do capítulo 17,
você vai encontrar, naturalmente, o capítulo 14. E nesse capítulo 14, nós temos a informação de que João Batista foi morto, mandado ser degolado pelo rei Herodes, e segundo a própria doutrina espírita, o espírito toma a identidade da sua última existência. Se realmente João Batista fosse Elias, quem deveria aparecer no monte conversando com Jesus? Elias ou João Batista? Não apareceu Elias. Aliás, não apareceu João Batista, mas apareceu Elias, mostrando assim que João Batista não era Elias. Mas como se entende a palavra de Jesus? Se quereis dar crédito, este é o Elias que havia de vir. O que houve, sim, na afirmação de Jesus, é identidade ministerial dos profetas de Deus, um agindo no Antigo Testamento, outro agindo no Novo Testamento, com características idênticas. Pense bem a respeito de Elias. Ele vivia num tempo de um rei ímpio chamado Acabe. João Batista vivia num tempo de um rei ímpio chamado Herodes. Elias era perseguido por uma mulher chamada Jezabel, mulher de Acabe. E João Batista era perseguido por Herodias, porque João Batista dizia a Herodes: não te é lícito ter a mulher de teu irmão. Herodias odiava João, e quando Herodes ofereceu oportunidade à filha dela para que pedisse ainda metade do reino, ela foi instruir-se com a sua mãe, e a mãe então pediu que trouxesse num prato a cabeça de João Batista. João Elias, no passado, fugiu de Jezabel para escapar com vida. E João Batista, nos seus dias, não foi poupado pela morte que lhe ocorreu em decorrência da sua missão de profeta. Então, havia identidade entre eles no ministério da palavra que exerceram, mas não identidade de pessoa. A doutrina da reencarnação não pode ser provada com a Bíblia Sagrada. A Bíblia Sagrada fala de ressurreição. João 5, 28, 29, eu sou a ressurreição e a vida, disse Jesus. E falou da ressurreição geral da humanidade que um dia vai ocorrer. Quer admitamos, quer não. Não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz, e os que fizerem o bem sairão para a ressurreição da vida, e os que fizerem o mal para a ressurreição da condenação. Se a pessoa se arrepende dos pecados e confessa Jesus Cristo como Senhor e Salvador, ela já está salva ou só quando for batizada nas águas? Quero dizer que a salvação ocorre no momento em que a pessoa crê. Desde o momento em que a pessoa se arrepende dos seus pecados e confessa Jesus Cristo como Senhor e Salvador, está salva.
Qual é a base bíblica? Perguntará você. João 5 e versículo 24. Na verdade vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Então Jesus afirma que quem ouve sua palavra e crê naquele que o enviou, primeiro, tem a vida eterna. Segundo, não entrará em condenação no futuro. Nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. E já passou da morte para a vida. Efésios capítulo 2, versículo 1. Ele vos deu vida quando estáveis mortos em delitos e pecados. Então, no momento em que a pessoa ouve, ela crê e a sua salvação se efetiva naquele momento que crê. Ainda lemos em 1 João, capítulo 5, versículos 11 a 13, o escritor bíblico dizendo o seguinte: e o testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna. Deus nos deu a vida eterna e esta vida está em seu Filho. Quem tem o Filho, tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus, não tem a vida. Então a pessoa que aceita Jesus como Salvador tem a vida. Quem não aceita não tem a vida. E estas coisas vos escrevi a vós, os que credes no nome do Filho de Deus, para que saibais que tendes a vida eterna e para que creiais no nome do Filho de Deus. Então, uma pessoa que anda com a Bíblia na mão e diz que está buscando vida eterna, está buscando essa oportunidade futura, ela não está crendo num evangelho verdadeiro. Porque a Bíblia diz que estas coisas foram escritas para quê? Para que saibais que tendes a vida eterna. Então nós admitimos pela Bíblia que a pessoa que crê no Senhor Jesus, que se arrepende dos seus pecados, confessa Jesus, ela está salva. Pastor NKI é um homem. Ele diz: o pastor acaba de falar que o cristão tem que andar por fé, não por vista. O que o pastor pode falar sobre esse modismo de subterfúgios, como lencinhos, copo de água e outros? O cristão precisa disso para ter fé? Quem pratica isso não está crendo realmente na Bíblia, está crendo em superstições. Superstições. Porque em Romanos 10, 17 é bem claro: a fé vem pelo ouvir, o ouvir pela palavra de Deus. Então andar com modismos de lencinhos, de copo d'água, de cruzinha, de óleo ungido, de rosas e de coisas assim, é uma demonstração de superstição religiosa.